milhões de anos, muito antes da era dos dinossauros, os escorpiões já aperfeiçoavam táticas, armadura e peçonha que garantiriam seu sucesso. Há mais de 1.200 espécies distintas no planeta e centenas delas vivem só na África. O Leiurus quinquestriatus vive em um dos ambientes mais extremos da Terra. O deserto do Saara é o centro de seu território, que se estende do Egito até Mali, a sudoeste. Os escorpiões caçam nas sombras, procurando aranhas, pequenos roedores e insetos. Existe um veneno potente o bastante.